Já tá uma merda a internet, olha só. Fala galera, Sargento Rock 1967, esse minutinho que vocês viram aí que eu passei, tava só configurando a rede sem fio que tava ruinzinha, paca. E agora a gente já tá detonando. Já vamos começar o jogo. Deixa eu só botar aqui no Twitter que eu vou estar jogando um Twitter cheio de coisa aqui. Twitando. Mixer D. Code W W e I mixer ponto com. Eu só tirei esse M maiúsculo do mixer que não vai barra pra quem tá vendo já sabe, né? É SGT. Rock, não. Merda, SGT underline é assim. Rock 1967. Twitter, pro meus e o mundo ver. E vamos embora. Ah, você já deu no saco. Bom, bora. Eu nem sei onde eu tô. Eu sei que eu tava. Colina 493. É, vamos começar a detonar território alemão. Ainda esperando o Pearson. Não tem como saber o que ele fará, mas o histórico dele não é lá essas coisas. Se você estivesse aqui, Paul, sei que você daria um jeito nele. Vamos torcer para que Zussman e Aiello consigam aguentar firme até nós chegarmos com nossas armas. Pra quem tá acompanhando nas nerds, viu que esses primeiros dias do mês a gente tem tido bastante notícia, tá rolando a SES. Aí tem caixa de som nova vindo da Razer, mouse Razer. Vai ter um campeonato da Overwatch pra rolar, vai ter muita coisa. Senhor, talvez a gente devesse seguir pro ponto de reagrupamento. Ainda não. O Pearson vai chegar. Senhor, é verdade. Pearson ser responsável pela morte daqueles homens na passagem de Kazrin. Um dia, Daniels, vai ter seu próprio pelotão e verá que há duas opções. A ruim e a pior. Se concentre nos seus homens. É isso que vai te fazer superar. Fala isso pro Pearson. E Pearson, reze pra nunca se encontrar nessa situação. Tenente! Acabei de receber uma transmissão de Baker. Eles vão atacar a colina 493. Pearson está com eles. O quê? Ele levou nossos homens e o segundo pelotão. Prepara! Vamos! Quebra na linha de comando, ó. Isso não pode, irmão. Não pode. Milico tá na parada, ela tem que seguir a linha de comando. Cara, esse... Continue, vamos! Talvez Pearson ainda esteja na base da colina. Acho que já passamos disso! Continue andando, cacete!
parecem os rapazes! Daniels, você tá bem? Sim, tô bem. Cadê o Hef? Pearson levou eles pra atacar as armas. Imploramos por reforço. Filho da puta teimoso. Vamos voltar por vocês! Depressa, precisam da gente! Cadê? Eu passei aqui, tinha uma arma. Olha ela aqui. Abaixa! Barrave de artilharia! Não tem outro caminho. Temos que subir a colina. Avancem com cuidado. Caraca, se abaixa, maluco. Continue, rapaz! Rapaz, vamos! Estão caindo na cobertura! Cuidado! Eita! Eduardinho morreu? Nem vi. Isso aqui não é legal. Ah, munição paca, ó. Abaixa! Barrave de artilharia! Não tem outro caminho. Temos que subir a colina. Avancem com cuidado. Mais munição, tenente! Rápido! Te dou cobertura! É, não dá pra ser Rambo. E Rambo cegueta mais ainda. Pera aí, jogo. Calma aí. Calma aí que o Rambo tá ceguetão aqui na parada. Tem muita luz. Eu não tô vendo nada. Ah, idade. Avança! Continue, rapaz! Na direita! Estão encurralando os rapazes! Estou aqui! Aguente firme, amigo! Defende!
granada de fumaça lançada! Jogando uma granada de fumaça! Preciso de mais munição, tenente! Manda pra cá! Pega! Caraca, não vi nada! Bom, pelo menos salvei o cara. Ah, desculpa. Na direita! Estão empurralando o cavalo! Jogando granada de fumaça! Você vai ficar bem! Aguente firme, amigo! Tenho munição pra você, soldado. Essas metralhadoras estão nos massacrando! Continue, rapaz! Preciso de mais munição, aí, senhor! Vem, fala. Vem carregando! Jogando granada! Continue subindo! Lançando granada! Avançando. Jogando fumaça! Seria bom mais algumas. Tô contigo! Que na hora que eu fui passar, mané. Tem uma metralhadora lá em cima. Nossa, já perdi o STG, a STG-44. Acerte as metralhadoras! Não vou mais achar. À direita! Estão encurralando os rapazes! Avançando! Jogando granada! Jogando granada de fumaça! Aguente firme, amigo! Essas metralhadoras estão nos massacrando! Continue subindo! Aguente firme, amigo! Ei, Daniel! Tem fumaça e granada! Obrigado! Eu vou atirar! Granada de fumaça lançada! Manda ela! Pega! Preciso de mais munição, aqui, tenente! Soldado. Em frente! Pressão chegando do lado oeste! Vai! Jogando fumaça! Todos atentos, sem demorar! Caraca, eu cismo de atravessar esse troço correndo. Tô morrendo toda hora, mesmo cara. Anda, anda, anda! Aproximação pelo lado inimigo. Na direita! Estão empurralando os rapazes! Vai ficar tudo bem! Infantaria alemã! Me tira daqui! Essa guarda! Acompanhe! Discreto! Não se amontoe! Aguente firme, amigo! Vem, Daniel! Vão avançando! A munição seria útil, senhor! Aqui, soldado! Tem munição! Recarregando! Arremessando granada de fumaça! Lance elas! Aqui estão elas! Granada de fumaça lançada! Rápido! Tacando fumaça! Metralhadora batida! Comprou dois atiradores! Metralhadora batida. O que me mata é a metralhadora. Ah, legal, bacana. Elimina!
matando os rapazes! De novo. Granada de fumaça! Aguente firme, amigo! Bora, maluco. Bora, maluco. Aguente firme, amigo! Granada de fumaça aqui! Senhor, pronto pra munição! Agora a gente vai fazer a coisa valer o preço. Pera aí. Continue subindo! Me passa, rápido! Aqui vai! Metralhadora abatida! Comprou dois atiradores! Avançando! Essas metralhadoras estão nos massacrando! Arremessando granada! Anda, anda, anda! Mais uma metralhadora! Eliminem ele! Não pare! Não perca o ritmo! Eliminados! Metralhadoras abatidas! Bora pra frente! Temos que chegar no Pearson! É, então vocês têm que chegar onde vocês quiserem. Continuem, rapazes! Eu quero munição, eu quero live! Os vermes! Daniel, vamos! Daniels, você conseguiu! Bom te ver, amigo! Pearson! Que diabos você estava pensando? Eu continuo na missão! Vamos mandar o engenheiro limpar aquela casamata! Isso não acabou! Daniels, escolta o Parker até o bunker para ele armar uma carga lá! Sim, sargento! Daniels, me avisa quando estiver pronto! Fique de cabeça baixa e vai! Pressão naquela metralhadora! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Sem metralhadoras por enquanto! Posso ir? Vamos! Atirem na metralhadora! Vai! Entrando! Avançando! Sem metralhadoras por enquanto! Tudo limpo! Parker, vai! Tô indo! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Fogo do bunker suprimido! Frufrufe vindo das trincheiras! Tudo limpo! Vou subir, me dê cobertura! Vamos! Eita! Explodiu! Fique de cabeça baixa e vai! Vindo! Atire na metralhadora! Cobertura! Já podemos avançar? Agora é a sua chance! Avançando! Meta um fogo de supressão! Metralhadora suprimida! Já podemos avançar? Avançando! Manda bala naquela metralhadora! Chucrutes vindo da trincheira! Parker, vai! Parker foi abatido! Daniels, pega a carga e termina o trabalho! Certo! Me cubram! Indo pegar o explosivo! Pode deixar! Vamos suprimir o bunker! Daniel, pega o explosivo! Estou indo! Preciso de fogo de cobertura! Carga armada! Volta! Quantas baixas!
Nós executamos a missão. Quantos? Tínhamos que tomar essa colina. Devia ter nos esperado. Não tinha tempo. E os nossos homens? Tínhamos ordens. Pro inferno com as malditas ordens. Acha que eu queria isso? Somos engrenagens numa máquina, Joseph. Se alguém começa a ir pra outro lado, o resto quebra. Quando se esqueceu disso? Esses são os meus homens. Os nossos. Quando esqueceu? Os 150 ainda estão atirando contra nós. Continuem avançando. Lá. Vamos eliminar eles. Daniels, artilharia adiante. Abre aquela porta. Alguém pode dar um pouco de vida pro Daniels? Porque o Daniels tá no bizarro aqui da parada. Tá, vamos deixar na merda só. Caraca, eu não consigo ver nada. Granada! Munição quando estiver pronto, soldado. Preciso de munição, senhor. Inimigos abatidos! Daniels, usa uma termita naquela arma! Cuidado, explosão! Yankee Schweine! Bunker à frente! Tem mais armas adiante! Continua avançando! Jogando granada! Calma aí, meu bro, porque ninguém tá me dando nada de presente, né? Vocês estão lá, vai aí, mata todo mundo, mas cadê o Gingijinho pro Eduardo? Eita, cacete! Preciso de um kit! Aqui está! Capitão, faz uma
minhas últimas armas! Abriu, jogou. Explosivo armado! Tenho munição pra você, soldado! Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Era, não era bem isso não, né? Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Caraca, quantos alemães vêm aqui? Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniel, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Eita! Quer que venha? Vem metade do exército alemão atrás de mim! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniels, você arma uma termita atrás! Agora, mexam-se! Sargento, me dê a posição deles! Agora que tava indo bem, dei mole. Era pra ter deitado e me curado. Atenção, se você estiver pronto, soldado! Ainda temos umas termitas! Não é o suficiente! Tem que ser! Eu e o Pearson vamos atrair fogo! Daniel, você arma uma termita atrás! Arremessando agora, granada! Droga, não, que eu fui salvar o cara. O campo continua ativado. Reforço de inimigo. Cubram-se. Tarde demais. Granada de fumaça lançada! Não tem como dar a volta! Foco no Tiger! Preciso delas já! Pega! Oh,
Porra, os caras não me dão perdão, não me dão descanso, mano. Ó, um galerão lá, nem vi. O tempo continua ativado. Reforma os inimigos! Cubram-se! Arremessando granada de fumaça! Tô aqui! Aqui! Sargento! Temos que lutar! Vamos dar a volta! Foco no Tiger! Eu tô muito cego. Continua ativado! Reforça os inimigos! Cubram-se! Jogando fumaça! Uma ajuda seria bom. Chegando! Ah, porra! Pronto! Toma, Daniel! Posição do chucrute avistada! Indica ele, sargento! Lançando granada! Puta merda. Na hora que eu fui subir de cara com dois alemães. Ah, assim não tem condição. O tempo continua ativado. Reforça os inimigos. Cubram-se. Cacete! Preciso de munição, senhor! Caraca, o nego abre cada um para um lado. Fica perdidinho. O tempo continua ativado! Reforça os inimigos! Cubram-se! Seria útil, senhor. Já tenho o suficiente. É impressionante, os caras não ajudam em nada, só corre para um lado e para o outro. O tempo continua ativado. Reforça os inimigos. Você está bem? Estou bem! Granada!
cara veio por trás de mim, não sei da onde. É, o negócio é não parar, né? Se feriu? Estou bem. Granada de fumaça lançada! Lançando granada! Não podemos recuar, temos que lutar! Joga! Pra cá! Preciso de mais munição, tenente! Aqui, soldado! Caraca, mano! O tanque continua ativado! Reforço os inimigos! Cubram-se! Você tá bem? Estou bem. Preciso de mais munição, tenente! Você não precisa! Tenho fumaça e granadas extras! Pérez vai morrer. Tudo bem. Eu te ajudo, filho. Cruz! Tenente! A mim. Verfluchten Schweine. Dá uma arma, porra.
Was machen Sie denn hier auf unserem Kontinent? Mich alle am Arsch lecken, verfluchten amerikanische Schweine! Scheiße! Turner! Le porte del nemico, sei qua! Não vou conseguir. Me deixa. Estou aqui. Vai. Não vamos conseguir. Aqui. Se levanta! Eu vou segurar eles! Você tem que ir! Vai! Foi o baú! Nenhum sacrifício é em vão! Vai! Turner! Sargento! Anda! Anda! Não! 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 Vai! Eita! Deu em nada. Barral. Colina Zen é sinistro, mané. Senhor, achei que o senhor ia gostar. Você achou errado. Veja, estamos em um mundo novo, Daniels. Meu mundo. E pode apostar que eu não vou hesitar e nem vacilar diante das minhas responsabilidades. Quero que seja meu segundo. E você vai me ajudar 1000%. Eita. E vai garantir que todos aqueles homens façam o mesmo. Menos que isso será uma transgressão. Doidinho. Agora sai da minha frente. Maluquinho, o Turner maluquinho. Cobriu nossa retirada e morreu no processo. Não é fácil escrever isso, ou viver com isso. Ele garantiu a nossa fuga e protegeu o comboio. Então não morreu em vão. Pelo menos é no que eu quero acreditar. É. Depois de tomar um piau na colina. Batalha de Bulge. É o lugar que eu não quero jogar aí. 6 semanas se passaram desde que o Turner foi morto e eu fui promovido. É Natal. Estamos nos embrenhando na floresta de Ardenas, na Bélgica. Está tão frio que estamos mijando cubos de gelo. A luta vai ser ferrenha. Depois que Turner se foi, perdemos nosso defensor. Eu juro, Hazel, eu quero voltar para você como um herói. Agora que o Pearson está no comando, eu posso não voltar para casa. Feliz Natal, Turner. Ah, e Turner? O Pearson transformou o garoto da fazenda aqui em cabo. Imagino o que você acharia disso. Provavelmente que você é o mesmo saco de bosta, Yellow. Não é hora disso. Al Turner! Filho da puta sortudo. É sempre o primeiro, não é? Continua de olho em mim. Se divirta essa noite mesmo, rapazes, porque amanhã, quando o comboio passar, vocês vão estar na linha de frente defendendo ele. E o Turner não vai estar lá pra defender vocês! Calma. Você é um cabo agora, hein?
É, vamos ver quanto essa merda é fácil. Vai em frente. Só me dá um motivo. É, é o que eu pensei. Servi com aquele homem por 6 anos. 6! Feliz Natal, porra! Os comboios estão vindo e cabe a nós garantir que cheguem ao reino. Agora, tudo o que temos que fazer é sobreviver ao frio. E o Pearson? Belas botas estudadas. Parecem novas. Sim. Ele pegou de algum suplente. E os bombardeios que vão começar daqui a pouco aí. Não fosse tão mesquinho para as inquisições, eu não precisaria roubar. Tudo bem. Elas não estavam fazendo bem nenhum ao suplente. Onde está aquele garoto da fazenda que conheci? Se você souber, me avisa. Em Carmen! Porque eu iria querer ficar perto de uma lareira quentinha pra minha garota? Se eu posso ficar aqui congelando a bunda com vocês. Ah, merda, ele tá vindo. Aiello, volta para a metralhadora. Sim, sargento. Sargento, algum casaco ou cobertor extra? Você parece bem pra mim. O bunker leste foi alvejado. Pegue uma caixa de munição, vai reabastecê-los. Eu levo essa munição. A Yellow vai ficar sem. Bem, então acho melhor fazer em cada disparo valer a pena. Minha perna está melhor. Alguma coisa boa para mim? Por que vai... Pegando a metade do caminho vai dar merda. Consegui munição, caras. Olha aqui. Põe debaixo da nossa árvore. O que trouxe? Chocolate? Meias secas? Merda! Chucrutes na colina, 12 horas! Tá emperrada! Daniels, acabe com eles! Procurem por mais. Tem outro! Belo tiro, Daniels. Aquele chucrute não volta pra informar nada. Como diabos eles estão passando pelo 88º? É melhor você verificar na tenda de comando. Verifique o front! Estamos sendo atacados! Que diabos foi isso? Isso foi a gente? Está vendo aqui quem está atirando? Pode ser que vejamos um combate breve. Cabo, tenho um presente pra você. Este é Howard. Prazer em conhecê-lo. Desculpa, eu não esperava trabalhar com um engenheiro tão bom. Howard fazia parte da companhia que tomou a colina. Não acredito que deixem eles lutarem. Ah, sim. Eles nos deixam até morrer. Agora, quando este comboio passar, os chucrutes vão abrir as portas do inferno. Não tínhamos reservas a caminho? Somos os reservas. Sargento, precisamos de suporte aéreo. Olha isso. Daniels acabou de lembrar que era um... O rádio funciona. Sim, eu não contaria com a ajuda. Nossos pilotos estão ocupados. O comboio chegou e tem suprimentos.
Pegue o que puder. Agora só precisamos garantir que esses caras cheguem no reino. É, se tiver sobrado alguma coisa. Isso é que é espírito natalino, Bruce. Eu tenho munições de bota. Feliz Natal! Chegando! Fecha-se, porra! Guzman, vem atrás de você! Caraca, mano! Dá vontade até de ver de novo Band of Brothers. Acho que acabou. Vocês estão bem? Vou sobreviver. Eles estão nos enfraquecendo para atacar. Temos que achar o Pierce. Vamos, em linha comigo! Por aqui. Chucrut estão a caminho e romperam nossas linhas! Tem um rádio do nosso PC velho! Me deem cobertura enquanto faço ele funcionar! Esse PC está em cima do inimigo! Ei, você é um cabo agora, porra! Comece a agir como um! Você não pode esperar que a gente vá pra lá com ele! Você é do Queens, não tem nada que já não tenha visto. Se você está dizendo... Ei! Eu era um suboficial! Deixei meu cargo para estar aqui! A gente precisa ir, agora! Mostre o caminho! Ele está de cabeça pra baixo. Oi. Que foi? Yeah. Ah, oh, meu Deus. Coisas de caça. Espera que eu dou um soco no seu nariz. Se Howard morre, estamos todos ferrados. Daniels, vamos! Deixa o Groot vir! Encontraria inimiga, vindo da floresta! Cadê o rádio? Daniels, me ajude a pegar o rádio! Daniels, uma ajuda cairia bem! Deixa comigo! Ele tá destruído! Isso vai levar um tempo! Mantenha o Edson ocupado! Falar é fácil! Proteja o Howard! De olho nas árvores! Chucrute chegando! Cobertura! Essa! Essa! Vamos alvos fáceis aqui! Tropa, da floresta!
suporte aéreo! Próximo da fileira das árvores! Daniel, faça a chamada! Rover Joe, Rover Joe! Aqui é o Dagwood White 5, solicitando suporte aéreo próximo! Daniel! Copiado, Dagwood White 5. O suporte aéreo já está designado. E quem vai fazer o suporte aéreo sou eu, mano. Sem estimativa de tempo, câmbio. 509, aqui é o comando. Temos um pedido de emergência para o suporte aéreo. Junte o seu esquadrão quando atingir a área alvo. Copiado, ajustaremos quando esses bombardeiros estiverem em segurança. Mudança de curso concluída. Estamos a 3 minutos da localização do alvo. Vamos manter os bombardeiros limpos. Ataque antiaéreo a caminho. Fazendo manobras evasivas para evitar artilharia. Manter formação. Fiquem na cola dos grandões. Ele é bom.
pare de atirar na gente! Merda! Perdi um pedaço da minha calça! Aproximando da área do alvo. Dê um pouco de espaço aos bombardeiros. Para de enrolar e fique em formação comigo. Comando, aqui é o 509. Bombardeiros em segurança. Estamos prontos para o suporte aéreo. Copiado, 509. A infantaria inimiga e os veículos blindados estão com a 9ª divisão blindada. Câmbio. Rover Joe, Rover Joe! Aqui é o Dagwood White 5. Estamos sendo atacados. Onde diabos está o suporte aéreo? Aguarde Dagwood White 5. Aeronave chegando a 80 km de distância. Câmbio. Vamos embora daqui, vamos! Andem, temos que voltar pra linha! Recuar! Vai, vai, vai! Eles estão bem atrás de nós! Me fala que o rádio funciona! O suporte aéreo está vindo! Não vamos aguentar muito! Temos que segurar eles mais um pouco! Granada! Atirem neles! Flap, flap esquerdo! Mais infantaria a caminho! Precisamos de mais apoio no flap esquerdo! Vai ficar tudo bem! Armas alemãs! Me leva pra cobertura! Aguente firme, amigo! Fiquem de olho naquela árvore! Atenção! Os chucrutes vão voltar a qualquer momento! Movimentação nas árvores! Ei, me joga uma fumaça de China ali. Espere, até termos alto. Defendo a posição! Aiello, onde está a fumaça de sinalização? Aguentem firme!
Matsu! Mal. Oh, merda, você tá bem? Me dê a sua pistola! Se abaixa, por que ele não abaixou? Jume do cacete. Tá todo mundo bem? Pergunta depois, meus ouvidos estão chiando. Não consigo sentir minha mão. Eu tô sentado. Graças a Deus. Uma pergunta para você, cara. Há quanto tempo o Pearson perdeu o juízo? Isso eu não sei. Ele receberá uma medalha por isso. Bem, não foi tão ruim. Temos sorte de estar vivos, por enquanto. Daniel, deixe o Cruz ser interrogado. Sim, sargento. E ande logo com isso. Ei, já vi esse olhar antes. Foi pouco antes de Catherine. Estamos sós. Apesar de todo o esforço do Pearson em tentar nos matar, podemos defender o comboio. Ah, e o resto? Paramos totalmente a tática desesperada do inimigo. O Toner teria ficado com orgulho. Batalha de Bowles foi escrota. Cercado na mato e os caras largando o chumbo. O Pearson não é mais o mesmo. Posso sentir que também estou mudando. Mas não posso me deixar levar. Quero deixá-lo orgulhoso, irmão. Nossa, Peter.
O que ele quer? Nossa, Peter. Aqui. Cacete, o que tá fazendo, Zuz? Não se mete, sargento. Como é que é? Hein? Como tá, hein? Que tal isso? Muito melhor. Seu filho da... Sargento. Ei, fica fora disso! Ei, para! Mitchison! Mitchison! Ele não vale a pena! Daniels! Chucrute idiota! Por que você correu? Deve estar escondendo alguma coisa. Filho da puta estava escondendo isso. Me dá isso. O que essa merda diz? São ordens para plantar explosivos na ponte em Remagen. O armamento vai ser carregado em caminhões em 8 km ao norte daqui. Se estou lendo certo, é a última ponte que corta o Reno. Olha que interessante, Fritz. Apagaram o Fritz. Caminhões inimigos com explosivos logo passarão por aqui. Eles não podem chegar ao Reno. O Pearson mandou a gente bloquear a estrada derrubando estas árvores. Onde o Pearson se meteu? Deve ter se enfiado num buraco com o detonador. E o uísque dele. Sabe o que mais deixa você bêbado? Hipotermia. Não, se não pararmos. Stiles, siga com o grupo do Pearson. Sorte a minha. Daniel, Susman, fiquem comigo enquanto coloco a última carga. Daí emboscamos os caminhões. Pode deixar. Ainda bem que achamos aquele documento, hein? Um passo mais perto do Reno. Já estamos bem pertinho do Abel. Temos que deter os caminhões. Isso aí. Eu cuido disso. Vá vigiar os caminhões inimigos. Ali o nosso sinal. Caminhões chegando. Cargas prontas, esperando o sinal do Pearson. Aguarde. Espere até que estejam em posição. Correndo pra dentro dos alemão. Vai, vai, vai! Pega os caminhões! Você vai ficar bem! Aguente firme, amigo! Equipe de primeiro socorro no fundo! Minha vida lá! Que tempo é? Manda pra cá! Pisca! Granada!
Jogando granada! Eu canto a pedra, jogando a granada, o viado vai e se joga. Última onda! Elimine os inimigos! Vai, vai, vai! Pega os caminhões! Aguente firme, amigo! Arremessando granada! Joga! Chegando! E agora? Nós passaremos pelo portão às 3 da manhã. Encontre o ponto alto e cubra nosso assalto para destruirmos os últimos caminhões. Ei, quieto. E fique de olho nas patrulhas. Vamos indo! Faça estar. Eu e meu parceiro Dinho. Há 2 pontos altos perto do portão da frente. Deve haver uma maneira de entrar em silêncio. Silêncio, chucrutes por toda parte. Certo, agora é achar um ponto de vantagem perto do portão. Thank you.
Wann sollte sich die Patrouille melden? Jogando granada! Me ajustaram no portão de crédito! Precisamos de um ponto elevado! Na boca! É isso que não é legal. O jogo me joga de volta no meio da confusão e sem a arma que eu tava. Nada! Atrás do caminhão! Valeu. Rápido, podemos escalar o prédio do radar para dar cobertura. Isso
Pearson está vindo pelo portão à nossa direita. Prepare-se. Vasculhe a área. Procure algo. Pearson está avançando para os caminhões. Caraca, atirei nos meus parceiros, nem vi que não tava atirando mais. Aqui! Pra já! Preciso de um kit! Pega! Você está bem? Valeu, estou bem. Nossa, arremessando granada. Você está bem?
lançando granada! Uma ajuda seria bom. Eu queria sair, mas ele não sai até a hora que ele decide. Ei, caralho! Tão baixo, hein? Isso é ruim. Eles pegam pesado com prisioneiros judeus. Calma, vai dar tudo certo! Aguente firme! Essa passou perto. Você está bem? Eles pegaram o Zuzman. Sinto pelo seu parceiro, mas temos que atacar o último caminhão agora. Não! Não, não, não! Você não vai a lugar nenhum! Zuzman foi capturado! A missão é mais importante! Não posso abandoná-lo! Não podemos perder aquele caminhão! O caminhão
está indo para a direita! Não podemos perder aquele caminhão! Morreu. Morreu. Morreu, viu? Ele não pegou, ele morreu. Ah, droga, de novo. Morreu duas vezes em seguida. De novo, de novo, de novo. De novo. Morre. Ai, merda, nessa hora. Você desobedeceu uma ordem direta. Acho que vou à corte marcial, então. Deserção é crime capital. Talvez eu deva nos fazer um favor e acabar com isso. Sargento! Acabou. Você não tem lugar no meu pelotão. Tirem ele da minha frente. Dará tudo certo. Cuidaremos de você. Você fez tudo o que podia. Ich bin auf der Suche nach Arbeitern. Ich werde sie inspizieren. Hier und separat. Largas plaquetas. Larga. Eles estão atrás dos judeus. Wer sind die Juden? Die Juden. Nossa. Totalmente errado isso. Wer sind die Juden? Frag mich doch, du Nazi, du Scheiße. Du sprichst Deutsch. Ausgezeichnet. Welche sind die Juden? Fick dich. Fick dich. Zeig sie mir. Somos americanos. Ponto. Verfrachtet sie alle auf den Zug! Wohin bringst ihr uns? Ihr seid zum Arbeiten hergekommen und das werdet ihr auch tun! Se passaram 8 semanas desde que capturaram os Usman. Não quero perder a esperança. Caraca, 8 semanas, 2 meses. Senhor, me diga que acharam os Usman. Gostaria de dizer, filho. O Pearson não deu a mínima para ele. Foi como os homens dele em Catherine. Catherine? Você entendeu tudo errado, soldado. O Pearson tinha ordens para sair,
mas haviam homens dele presos na passagem. Ele se recusava a bater em retirada sem eles. Mas acabou perdendo mais tentando salvá-los. Ele nunca mais foi o mesmo. Mas você não precisa se preocupar com o Pearson. Você está voltando para casa. Estou em uma corte marcial, senhor. Não pegaria bem se o exército punisse o soldado que conseguiu adiantar todo o esforço de guerra. Isso mesmo. O documento que você encontrou com aquele prisioneiro foi essencial para acharmos a última ponte do Reno. Talvez haja uma estrela de bronze no seu futuro. Você é um verdadeiro herói. Opa. Bem-vindo ao lar, filho. A partir desse momento, não vou deixar você sair da minha vista. Entendeu bem, Cabo? Sim, senhora. Tudo bem aí, filho? Vamos conversar ou vamos caçar? Você deveria se orgulhar. Controlou seu medo, deu conta do recado. Não há mais nada que possa exigir de um homem. É o melhor sentimento do mundo, não é? Enfrentar o inferno e voltar para casa um herói de boa fé. Red? Red? Você é um verdadeiro herói. Até o final? Até o fim. Fui dispensado. E pior que isso, os chucrutes capturaram os Usmen. Mas não vou desistir dele, nem com uma passagem para casa. Março de 1945. Com a nona blindada e a 99ª, nossa missão é tomar a ponte de Remagen. Quando atravessarmos, a última resistência alemã irá desabar. Problema atravessar essa ponte. Não quero nada mais do que estar com a Hazel quando o nosso bebê chegar. Mas preciso convencer o Pearson a me deixar voltar para a luta. Estou fazendo isso para achar o Zeus, porque ele faria a mesma coisa. E se eu não voltar para casa... Bom, cuide deles, pô. Macho paca. Oh, oh. O que está fazendo aqui? O que parece? Suicídio. Cara, eu não entraria lá. O Pearson andou bebendo. Obrigado. Essa porra só pode ser brincadeira. Não vou desistir do Zeusman. Vá dizer pro capelão, pra mim um soldado que não segue ordens, não serve. Você não seguiu ordens quando se recusou a abandonar os rapazes em Catherine. O que disse pra mim? Você me ouviu. É bom sair enquanto ainda consegue andar. O Davis me contou. Não foi sua culpa. Você queria apenas fazer a coisa certa pelo pelotão. Saia! Saia! Não vou a lugar nenhum! Eu mandei sair! Que caralho!
minhas ordens eram para recuar. Mas eu não podia deixá-los. Falei para os meus homens. Defender é a passagem. Até os reforços chegarem. Mas eles nunca chegaram. Eles nunca chegaram. Então você tem razão. Causei a morte dos meus homens. Agora vá. Não sem o meu pelotão. Você se acha muito corajoso, não é? Experimente ter que fazer o serviço todo dia, sem parar, com seus homens morrendo à sua volta. O Turner nunca teria desistido assim. O Turner morreu! Ainda não deixe isso ter sido em vão! Nenhum sacrifício é grande demais! Você não sabe nada sobre sacrifícios! Que tal isso? Dispensa honorável assinada pelo Davis. Minha passagem para casa. Eu poderia ter tido tudo. Uma recepção de herói. Minha garota nos braços. Até uma estrela de bronze. Mas tenho uma última missão. Você só pode estar louco. Já passei da loucura há tempos. Está bem, em posição. Sargento? Eu disse em posição, cacete. Se é o que quer, a hora é agora. Sai da porra do meu caminho. Acho que a gangue tá toda aqui. Não toda. Vamos atacar a ponte e achar nosso parceiro. Sim, cabo. Gente louca. Se o Zuzman estiver vivo, está do outro lado daquela ponte. Só temos que tomar ela primeiro. Só. Fácil. Certo, lá está ela, a última ponte que cruza o Reno. Se conseguirmos fazer o comboio atravessar, estaremos dentro. Vamos arrebentar. Olha, tudo ou nada. Tudo levou a isso. Aguente firme! Proteger a entrada da ponte! Sim, sargento. Vamos? Ei, não me faça me arrepender de te dar uma segunda chance. Sabe que não vou. Vamos! O comboio proverá cobertura enquanto avançamos para a ponte! Vamos lá! Marcou, largou um dedo. Esse que é o problema, eu esqueço que eu tenho que me curar. Vão, vão, cheguei à ponte. Vai dar certo isso. Médico!
Avancem para a torre! Temos que silenciar as metralhadoras! Lançando fumaça! Arremessando granada! Granadas e fumaça, Daniel! Tudo limpo! Daniels, tenho granadas e fumaça quando você estiver pronto. Esquadra, comigo! Estamos indo para a ponte! Os chucrutes vão explodir a ponte! Temos que detê-los! Stiles, o que você tem? Estão indo por todos os lados! Ganhe tempo! Vamos lidar com as cargas! Vou liderar enquanto Daniels e Stiles protegem os engenheiros! Pronto? Vamos lá! Vamos! Vocês dois, desarmem as cargas embaixo da estrutura principal! Os chucrutes estão recuando! Abaixados e atentos! Ai, Pearson. Abre fogo! Quem caiu? Quem é
ainda tá comigo! Afonso tá de pé! A maldita tá de pé! Os homens deles ainda estavam dentro. Malditos imbecis! Levantem! Continuem andando! Temos trabalho a fazer! Cuidado! Pode sinalizar para os morteiros, Daniel! Ouça! Aviões! Stukas! Chegando! Estão tentando explodir a ponte! Todos os esquadrões! Vamos! Eles vão passar longe daquilo! Eu fela da puta, porque você não fica quieto. Manda elas! Temos que pagar do topo! Aiello! Onde está a fumaça de sinalização? Jogando granada! Granada de fumaça, Daniel! É isso aí! Munição. Aqueles aviões vão derrubar a ponte. Temos que capturar aquelas armas antiaéreas. Sim, senhor. Daniels, Howard, comigo. Vão agora! Fumaça, alemão avistar.
antiaéreas! Me diga a posição deles! Agora é hora de brincar! Proteja aquela ponte! À esquerda! Ótimo, Daniels! Chegou ele! Acertou! A uma hora! Você tá no controle, Daniels! Esquerda! Ótimo, Daniel! Eles te viram, Daniel! Acertou um, não pare! As duas horas! Atirem neles! Daniels, esquerda! Ele está caindo! Nossos pilotos chegaram! Eles vão nos atacar com tudo que tem! Não terminamos! Vocês dois, comigo! Estão chegando! Ô, Daniels! Por que não sinaliza pra artilharia? Sem bala! Recarregando! Granada! Por que eu não fiquei vivo? Pode sinalizar para os morteiros, Daniels! Toma, Daniels! Vá! Tenho que recarregar! Me joga uma fumaça de sinalização! Cassete. Todo mundo aí. A ponte é nossa. Ahá, uhul. Essa ponte é nossa. Ahá, uhul. Acredito que te devo desculpas. Você me deve muito mais do que isso.
Vem comigo! Acabamos de fazer história, amigos. Os primeiros a cruzar o rio. O que está olhando, alemão? Há relatos de campo de prisioneiros na área. O Davis nos mandou esperar pela autorização para avançarmos. Mas acho que você sabe o que fazer com as ordens do Davis. Entendido, sargento. Certo. Orgulho do pelotão manter a primeira cabeça de ponte no Reno. Agora o comboio está entrando no interior da Alemanha. Dizem que já ganhamos a guerra. Pra mim, não. Não enquanto o Zuz está por aí. Isso aí, tem que relaxar o parceiro. Após olha aí, epílogo, já tô acabando. Leste, vasculhamos acampamentos pelo caminho. Eu achava que sabia o que era crueldade. Então vi que não sabia nada. Achados. Mas uma coisa é certa. Campos de concentração. O que vi ficará para sempre em minha mente. Os sobreviventes disseram que os outros prisioneiros, incluindo os Usman, tinham sido levados para um acampamento menor a 3 horas ao leste. Eu só podia ter esperança de que ele tivesse sobrevivido de algum modo. Mas tem uma coisa, tem um fato histórico aí na parada. Todo acampamento que eles iam chegando, os caras vazavam. Parece um campo de trabalho forçado. Agora já tinha ido embora. Vamos lá. Estou achando que está deserto. Ainda está queimando. Devem ter acabado de sair. Tem um quartel ali. Eles quiserem esconder o que aconteceu aqui. Eram nossos homens. Pegue sua câmera. O mundo precisa saber. Eles viviam pior do que animais. Pelo que parece, eram surrados, deixados sem comida e forçados a trabalhar. Tô aqui. Os nazistas mataram nossos garotos a sangue frio. E nem o fogo do inferno acabaria com essa mancha. Imagino que tenham feito eles de exemplo. Eles executaram os mais fracos, todos que atrasavam sua marcha. Daniels, vem aqui. Daniels, você tem que ver isso. Os rastros na direção dos campos, é pra lá que devem ter levado eles. Então é o que faremos. Eu não alimentaria esperanças, cabo. Fiz uma promessa aos Usman. Nós vamos encontrá-lo, mas não garanto que vai estar vivo. Sargento, eu vou na frente. Usman! Não, tio. Rápido! Red! Red, atire agora! O círculo tá se fechando pra tudo. Pra tudo o que fiz. Pra tudo o que queria ter feito. Parece que a minha vida inteira me preparou pra esse momento. Precisamos ir pra casa, irmãozinho. Bull!
Você morreu ali na neve. Só porque eu não consegui. Droga. Estou chegando, Zuzman. Você não vai morrer, meu irmão. Agora não. Hoje não. Zuzman! Zuzman! Acabou. Eu devo estar sonhando. O que eles fizeram? Achei que tínhamos sido deixados para trás. Que eu morreria sozinho aqui. Beba um pouco. Devagar. Que tirassem no crânio. Tudo o que eu sempre quis foi corresponder às expectativas do meu pai. Mas agora eu sei que é muito mais que isso. Porque só tem uma coisa que te faz continuar na longa caminhada. E isso é ter seus irmãos do seu lado. Quando a história chamou, vocês atenderam. De todas as caminhadas da vida, vocês vieram de todos os cantos para defender a paz e a liberdade. Obrigado. O mundo inteiro agradece. E seja lá onde for que o seu caminho te levar, saiba disso. Vocês vão sempre estar em uma irmandade de heróis. É isso aí, amigos. Zuzman queria que ficasse com isso. É, vai precisar disso mais que eu. Você tem um filho agora. Obrigado pelo voto de confiança. Vai dar tudo certo. Senhores? Queens! Seu filho pródigo retorna! Bom, você vai ficar bem? Tenho que me despedir do Zuzman. Sargento? Indo pra casa, sargento? Eu estou em casa. E você, vai se reabastecer? Fiquei longe do Texas por muito tempo. Se cuida, garoto da fazenda. Eu vou. E quando meu filho me perguntar o que eu fiz, vou dizer que lutei com o primeiro. E com o desgraçado do Pearson. Maluco não é nada. Se você for a Chicago... Vou chegar lá. Talvez eu te surpreenda em Longview primeiro. Você é bem-vindo a qualquer momento. Sabe... Quando capturaram a gente... Não foi só nossa liberdade que eles tomaram. Embora estivéssemos juntos, você sabia que estava sozinho. Procurando um jeito de sobreviver. Mas você... Você podia ter voltado para casa como herói. Por que você voltou? Eu vi essa vida. Só que não conseguiria viver ela. Até o fim. No final. Aí, show. Finalzaço. Um Band of Brothers, né, cara? Longview, o sonho foi diferente Texas. Da noite passada. Dessa vez voltamos juntos, pra casa. Ainda posso ouvir os lobos, Paul. Às vezes ainda posso ver eles chegando. Mas você me mostrou como enfrentá-los. Então isso te pertence. Porque o seu sacrifício me ensinou. Que um herói arrisca tudo para salvar o irmão. E você sempre vai ser as duas coisas para mim.
Show de bola. Sledramer. É, galera, eu vou cancelar. Pipocou ali a última até o fim. Conquista desbloqueada. Complete a campanha. E eu vou fechar aqui. Jogaço. Sem dúvida nenhuma. Call of Duty de raiz. Não é Nutella, é raiz. E pra quem viu esse jogo até agora, cara, eu recomendo Band of Brothers. A série da HBO, que é linda tanto quanto esse jogo. Valeu, Sargento Hack 1967. Completando mais essa missão. Missão dada é missão cumprida.